Isabel Belarmina da Silva, nasci no dia 21 de setembro de 44. Nasci em Boas Novas, município de Bezerros. Meus pais eram Amado Manuel da Silva e Belarmina Maria da Conceição. Era agricultor. Eles trabalhavam muito nos cafezais. Ela era muito barão dos cafezais na época. Esses barões eram os grandes os homens, né, que tinham milhões de pés de café. Eles contratavam as pessoas para colher. Meu pai tanto plantava o café, como limpava o café. E depois minha mãe contratava 20, 40, 60 mulheres para ir apanhar o café. Era muito bom, porque o café, a gente pegava muito café, né? Eu era muito pequeno, mas minha mãe levava, nós éramos 6 meninas, aí sentava mais minha mãe. Aí a gente apanhava café. Quem ia apanhar, mas ficava por lá, né? Reinando lá. E os cafezais era muito café, era pé de café, de trabalhar um dia. Era muito café. Era enchendo aquelas balas e os homens levando. Era muito bonito. E minha mãe trazia cafés, né? Apanhava os cafés do chão todo, depois era dos moradores. E pilava para tirar a pele e torrava nos tachos lá. Era café adoidado. Morador, porque a gente não tinha terra, a gente morava na terra dos cafezais, do dono dos barão. Lá tinha vários moradores. A família Guilherme, né? A família Guilherme tinha muitos moradores. E aqueles moradores tinham trabalho certo, né? Limpar mato, plantar café, fazer as plantas da fazenda. E aí pagava diária. Ele dava moradia, a gente tinha moradia, não existia energia, né? Que era na fazenda. A gente tinha moradia, tinha muita água mineral, muita fruta, tudo era muito. Foi um lugar que eu criei, me criei tomando banho. Acho que por isso que meu cabelo é assim, de tanto banho, de água mineral, né? Água mineral ainda é. Água mineral, agora eu passei lá e vi. É muito, muito, muito. Aí, portanto, foi minha vida. Nove. Helena, Margarida, Adalcina,
Isabel, Cícero, Maria das Graças, Antônia, Domingos e Joselito. Olha, eu era próximo de todos, que era aquela história, e todo mundo lá apanhava, menos eu. Eu aprontava, mas eu era santa. Eu aprontava, mas eu era muito silenciosa, porque eu nunca encrenquei com ninguém. Agora, se quisesse encrencar comigo, tinha o troco. A minha mãe confiava muito em mim, saía para a feira, eu ficava com as crianças, tanto com os nossos como os dos vizinhos, ficava comigo. Entendeu? Então, geralmente, era sempre fui assim. Agora, eu sempre aprontava. Meu pai só tinha, na nossa, assim, maiorzinho, só tinha Cícero, meu irmão. Meu irmão era mais novo. E meu pai só tinha cinco mulheres, só tinha Cícero, né? Cícero era muito paparicado. Aí eu batia nele. Quando meu pai trazia para a feira, trazia um carrinho para Cícero, para a gente não trazer. Eu pegava o carro de Cícero e escondia. Não quebrava, mas escondia. Quando nós estávamos só em casa, não. E era bom porque geralmente aquela dele tinha que carregar minhas bonecas, as bonecas da nossa, tudinho. A gente ia brincar e ele era o motorista. Aí dele se derrubasse a boneca daquela que ia haver briga. A gente fazia, a gente cortava os panos, e minha mãe ensinava como era que nós fazia, enchia e a cabeça nós fazia de uma castanha. Pegava a castanha, vestia num paninho e fazia os olhos e a boca. Fazia de todo tamanho. Nós inventava. O que tivesse, não importa, um caroço de abacate, dá uma cabeça tranquila. A gente era muito criativa. Eu tô lá e acho que ainda hoje eu sou muito criativa. Porque tem pessoas que não sabem fazer nada. Eu, do nada, eu faço alguma coisa. A minha mãe dizia assim, ô, minha filha, lá em casa, todo mundo, todos nós, nove, a gente nasceu numa fazenda, não tinha escola e hoje não tem ninguém analfabeto. Todo mundo se formou e todo mundo estudou. Vieram para a cidade. Hoje eu tenho um piloto de avião na família, tenho um pastor que já fez todos os cursos. Minhas irmãs todas se formaram, só não se formou eu, porque como eu já contei na história do meu casamento meio complicado, aí eu não fui estudar. Quando eu casei, ele era muito ciumento. E tampouco não tinha escola, né? Só tinha escola à noite. Aí eu não fui, mas o que aparecesse de revista eu estava lendo, eu estava esquecendo que hoje eu sei ler, escrever, faço tudo. Eu fiz uma coisa, qualquer coisa, eu ia pegando, já ia passando. Encontrei ali um nome que eu nem sabia o que era, eu juntava as letras. Aí que você fazia as letras. Quando você aprendeu aonde? Uma revista que eu achei ali. Aí eu comprava aquela, não era Sabrina, não, era outro nome que dava. Aí meu marido trazia um monte daquela revista. Ele ia jogar, que ele era jogador fanático. Ele ia jogar. E eu nem notava que quando ele ia voltar, a gente tira na revista. Gostei muito de jogar. Dominó, baralho, qualquer coisa eu tava. Ainda hoje eu sou assim, tem um monte de coisa ali, eu gosto de jogar. Nessa época eu ia fazer, eu tinha 14 para 15 anos. A gente então morava nessa fazenda lá. Aí quando foi, aí meu pai levou minha mãe para a maternidade. Na época morria muita mulher, muita mulher. Ia para a maternidade, o médico salvava a mãe, salvava o filho. E quando foi, meu pai levou minha mãe para Caruaru. Quando chegou em Caruaru, deixou ela na sexta-feira, né? No domingo, na sábado, a gente foi fazer visita. Quando eu cheguei na hora da visita, a gente chegou debaixo do pé de árvore grande lá. Parece que é até tamarindo o nome da árvore, que até eu tenho dela na chácara. Aí aquele pé de árvore grande, muita mulher, todo mundo chorando, porque uns iam morrer e as outras iam perder o filho, né? Aí quando eu cheguei, a minha mãe começou. Nós ficamos lá conversando e ela dizendo assim, ela disse a mim, minha filha, me leve. Como é que tu vai me matar? Você não vai me matar não, vai me matar meu filho. Eu não quero perder meu filho. E a senhora quer ir? Digo, a senhora vai cair bem quietinha. Eu saí fora, olhei. Olha, quando a pessoa quer aprontar, apronta. Fui lá fora, olhei. Estava todo mundo sentado lá, os enfermeiros, todo mundo sentado. Eu subi pelo bequinho assim que tinha. Lá na frente tinha um portão. E o jipe que a gente ia estava no outro lado. Aí eu desci. Eu digo, olha, eu vou sair por aqui, me acompanhe. Aí eu saí na frente. Quando ela veio, eu abri o portão, botei ela lá de fora e fechei o portão. Meu pai não viu.
Aí o jipe estava, eu passei com ela dentro do carro. Menino, quando meu pai chegou, meu pai chegou, viu minha mãe dentro do jipe. Meu pai olhou. Peraí. Aí meu pai olhou assim, minha filha, quem foi que deixou ela passar? Disse, ela vai para casa. Minha filha, o médico não vai. Não, ela vai para casa, ela não quer ficar, ela vai. Aí, você não sabe o perigo. Eu disse, vamos embora. Aí eu disse, motorista, vamos embora. Era muito teimosa. Eu não pensava no perigo. Aí fomos embora. Cheguei em casa à noite. Cheguei em casa, ela era baixinha, assim, grossonda, chegou. Aí as meninas, tava, tinha água morna, sabe? Acho que as meninas já sabiam que ia levar ela. Pegaram ela, botaram ela lá, deram um banho nela, ela jantou. Ela jantou, aí botaram ela para dormir, ela dormiu até umas 3, 4 horas da manhã. Quando foram umas 2, meia para 3 horas, ela acordou. Ela acordou, foi quando ela acordou antes, né? Ficou sentindo, mas ficou calada. Quando foi depois ela. Aí meu pai se levantou, foi buscar a parteira. Quando foi 9 horas da manhã, o menino nasceu. O menino nasceu com quase 6 quilos. O menino, quando nasceu, era desse tamanho, olha os braços. Ainda hoje ele é grande. Aí quando, na hora que nasceu, meu pai ficou muito aperreado. Quando a minha mãe ficou aperreada, né? A parteira também, porque já sabia que não tinha condição de nascer. Aí meu pai pegou o cavalo, saiu louco para São Joaquim do Monte. Foi buscar o doutor Samuel. Quando o doutor Samuel chegou, o menino já tinha nascido. Aí quando o médico chegou, foi pedir para ver o menino, aí disse, eu quero ver o menino que nasceu agora, o menino. As roupas não coube o menino. Aí ele foi, puxou assim o paninho, né? Aí olhou feio. Aí mandou o menino lá no canto e mediram o menino todinho, olharam o menino desse tamanho. O menino se criou que nunca teve nada. Eu só sei que minha mãe escapou minha mãe. Isso ele hoje ele é pastor, ele conta essa história em todo canto que ele chega. Olha, depois que a gente foi ficando maiorzinhos, né? Todos maiorzinhos. Aí meu pai viu que a gente precisava. Meu pai era aquele pessoas que era muito assim, aquele matuto que não sabe de nada e é muito inteligente, né? Ele olhou para a gente e eu disse que não podia ficar ali, que nós ia ficar tudo e qual é o futuro que a gente ia ter. Eu não tinha onde ele botar a escola, não tinha onde levar. E ele foi com minhas tias, morava tudo em Caruaru. Aí ele combinou com minha mãe e disse, vamos para Caruaru. Aí foi lá na rua Professora Maria Emília, alugou uma casa, vizinho da minha tia. Minha tia para consumir a vida da gente, porque a minha tia era ruim, viu? Era a tia Zezé. Era assim, era assim, ela era de olho, a gente não podia estar a cabeça na porta, quando saía até ela via, ela sabe que era para dizer a meu pai, né, que a gente está fazendo coisa errada, mas não fazia nada errado. Então quando a gente viemos para Caruaru, assim que o domingo nasceu, a gente viemos para Caruaru. Quando foi depois, aí não deu certo, porque meu pai ficava lá onde a gente morava, a semana só vinha fim de semana. Aí meu pai vinha, trazia galinha, trazia fruta, trazia as coisas. E a gente já começou, assim que a gente chegou lá, começamos todos a trabalhar. Todo mundo foi trabalhar. Eu fui trabalhar com doce, eu e minha mãe. A outra foi trabalhar numa casa de jogo, passar jogo. A outra foi trabalhar num... A Dalcina foi trabalhar numa casa de jogo. Margarida foi trabalhar, nem lembro que, eu só sei que todo mundo, com 8 dias meu pai voltou, estava todo mundo trabalhando já. Só ia para casa, a gente levantava a cerinha, ajeitava o almoço e ia todo mundo trabalhar. Aí foi quando eu conheci meu marido, né, saindo do trabalho, de casa para o trabalho. Aí a minha tia, que andava com o tiozinho, que ela não deixava a gente em paz, quando foi nesse dia, a gente, eu passava toda de manhã, eu e uns 4 pivetão, mas a gente ia para a fábrica de doce. E quando um dia, e esse meu futuro marido, ele disse que era apaixonado por mim antes de eu conhecer ele. Que a primeira vez que viu ele era noivo não sei com quem, terminou o casamento e ficou toda esquina me esperando. Aí quando meu pai tinha pavor, amigo, pensa um cara racista. Olha, se passasse por uma pessoa morena, desse bom dia, meu pai, tá falando com quem?
Aí botei o coelho para meu pai. Ele fez, ele só casou na gente. As minhas irmãs mais velhas só casaram com quem meu pai arrumou. Meu pai casou umas três. Era normal, eu acabei a normalidade. quando ele chegou aqui, disse, Zezé, eu estou sabendo de uma história que Zezé me contou, que você está. Tem um negro na porta do hospital, estou aqui com os pacientes olhando para você. Aí, oi? Um negro me olhando, esperando na porta do. Quem disse o senhor essa história? Só se eu pegar você conversando com esse negro, vai apanhar. Aí eu criei meus 8 filhos e digo a ele, nunca diga aquilo que você não sabe. Acredito que aquele criou, me criou assim. Eita, eu acho que nem almocei, para eu olhar o negro. Aí, passando perto de um menino, o negro estava no portão. Ele saía de casa, ele alugava uma bicicleta e ia e vinha me esperar eu passar. Francisco, esse que foi meu marido. Meu papai matou meu pai do coração, casei com o negro. Aí toda vez que eu passava, ele ia, a patroa ia botar ele para fora, porque na hora do serviço ele estava lá, 7 horas ele vinha, corria, chegava, fazia o serviço, não, quando sabia que eu ia passar, eu via de novo. Aí pensou que negócio de louco. Aí quando ele descobriu, aí pronto. Meu pai descobriu, e ficou aquela zoada, meu pai disse que ia matar ele e os irmãos tudo, e meus tios eram uma cambada de tio danado. Quando aí se aproximou, isso foi em outubro, para novembro. Aí se aproximou o Natal. Aí, mas também eu dei boa noite a ele, bom dia e boa tarde, mas... Aí quando foi nesse período do Natal, eu disse a ele, ele disse, olha, eu... Ô, seu pai está muito zangado comigo. Seu pai disse, dessa bom dia a você, ele ia me matar, ele ia mandar fazer um dia comigo. Eu disse, tá bom. Aí quando foi Natal, ele disse, hoje vai haver o jantar lá em casa. Se você for, se não for, desista. Não é que o cara foi. Olha, minha irmã, uma noiva de um advogado, outra noiva de compatriota dos Correios, outra... E o menino de rua no meio. Chegou lá, sentou-se. Aí a casa, botamos banquinho assim na porta, né? Chegou todo mundo sentado na porta, ninguém deu uma boa noite a ele. Ninguém. Foi mesmo por ter chegado ninguém. Aí ele se sentou lá, quando foi, e ele me pediu em casamento nessa noite. Você acha? O bicho era doido. Olha, minha mãe era muito mal criada. Minha mãe deixou tanta coisa a ele. Tanta coisa a ele. Ah, então, olha, minha mãe disse coisa aí que não pode nem dizer. Minha mãe disse aí que não estava criando uma filha com tudo, certo? Para um negro daquele. Minha mãe disse tudo, que ele fosse embora, porque ele não ia casar comigo. Ele que ia me levar para São Paulo. E, de fato, tentar me levar para São Paulo, arrumar passagem. Aparecia motorista de todo lado. Eu não vou. Aí, pronto. Aí, falou casamento, ele com aliança. Meu pai disse, meu pai não dou, meus irmãos tudo, e ninguém dava. Eu digo, ninguém dá, me dá aliança. Quem vai casar comigo é eu com você e você comigo. Eu tinha juízo, uma pessoa dessa. De menor, aumentei a idade, tudo meu foi de menor. Eu tinha 16, botei que tinha 18. Ele tinha 22. Ele era menino de rua, né? Agora que ele fazia bico numa funerária e dormia no colégio da Freira, no Gaipão. Ele puxava anjo, defunto, né? E fazia caixão. Que é o mesmo ramo que ele se cresceu lá, chegou lá com 13 anos, até a revista diz. Chegou lá com 13 anos e ficou lá. Fiz tudo errado, mas fiz. Eu não saí do canto. Ele dizia, vamos fugir. Não vou fugir. Vamos sair para onde? Não vou, não sei para onde. Aí minha mãe, e mesmo assim, eles nunca conseguiam ter raiva de mim. Minha mãe chegava, ô, minha filha, termine esse namoro, seus meninos vão ainda ser tão pretinhos. Mamãe, tem a não, corta o cabelo, eu pego. minha filha, eu falo com você é sério, você nunca me leva a sério. Ah, não, mãe, mas você pensou, ele é menino de rua, ele é uma pessoa sem futuro. Ah, não, mãe. Está vendo suas irmãs tudo casadas com pessoas de bem, você ama um maloqueiro da rua. Não, tá bom, eu ficava, tá bom. Aí ele ia assim, embora, porque quando a gente chegou nessa coisa, eu falei que eles voltaram, eu fiquei onde eu trabalhava. O dono de lá se responsabilizou por mim, Antônio.
o Padre Antônio. Ele era na fábrica de doce. Que tipo de doce? Eram uns docinhos, doces caseiros. Não existia fábrica mesmo, não era? Não. Era um doce que a gente fazia, que era que ainda hoje existe, que é um de listrinha. A gente fazia pato, bola, cachimbo, um monte de coisa. Você pensava que você fazia enrolar lá e fazia o... Ele me ensinou a dar o ponto e eu fiquei... Eu com os 6 meses que eu estava lá, eu já era dona de tudo, eu já sabia fazer tudo. A receita dele, ele dava o material, né? Nós, era um saco de açúcar, dentro de um tonel assim grande. Aí vinha o fermento. E a gente esperava pelo ponto. Lá tinha um centro, uma medidinha lá que botava. Quando caía aquela bolinha dentro que encolhia, era que o ponto estava dando. Não tinha nome, era bala, né? Era bala doce, era doce mesmo. Não tinha nome, ainda não tinha nome não. Não, eu fiquei até casar, né? Eu fiquei até casar, recebia por mês e fiquei trabalhando. Eles meus compadres e meus pais confiaram dele ficar. E eu fiquei na faca, meu pai voltou comigo, com a família, para Boa Nova. Voltaram para Boa Nova. E eu fiquei, eu, a Darcina tinha casado, a Margarida tinha casado, a Helena já com aquele foi casar, com o rapaz que ele arrumou já estava casada. E eu fiquei noiva sem ninguém que meus irmãos, ninguém gostava dele. Ninguém gostava dele. Ninguém aceitava. Aí quando foi depois, eu fui lá, disse eu e ele ia para casa, eu chegava em casa da mamãe, ninguém falava com ele. Eu disse, não, estou falando, a gente fazia a comida, dava a ele, vamos embora. Ele dizia, sai doido, não, ninguém quer falar com ninguém, gosta de tu mesmo. Eu só sei que essa história durou só 10 meses. Foi com 10 meses eu acabei de minha mãe, eu digo, minha mãe dizia, eu não vou lhe dar nada, também não preciso que eu trabalhe. Eu sempre digo que o trabalho é muita liberdade, né? Eu comecei a trabalhar pequeno, eu digo assim, eu não preciso de seu dinheiro, não. Então eu trabalho, eu tenho meu dinheiro, só sei que eu comprei. Ele, o serviço dele, a mulher assim, era mais assim, dava por comissão, ganhava muito pouco. Aí pensei que a gente alugou a casa, nós compramos a cama, compramos os tamboretes, compramos uma mesa, e a gente... Aí mandei avisar, fui lá, avisei, a gente avisou que a gente ia casar. Fomos no convento, o convento não aceitou, porque tinha coisa para assinar. Fui na igreja da matriz, ninguém aceitou, muito pior, né? Na matriz ainda é pior. Aí depois foi no cartório, aumentei minha idade, fiz o registro, casei. Aí quando eu casei, vi, ah, vocês casaram? Casamos, sim. Era uma história. A família dele não gostava de mim porque eu era branca. E a minha não gostava dele porque ele era preto. Aí quando a gente casou, quando foi com 15 dias, o pai dele adoeceu. Para onde ele foi? A minha casa. Lá veio Francisco arrastando o velho. Meu pai, encontrei meu pai, ele estava muito doente, muita febre. Ele chegou. Fui lá, esquentei uma panela d'água, botei lá no banheiro, tem uma bacia. Ele vai dar banho do seu pai. Fiz um chá, dei um banho nele, vesti ele no pijama de Francisco. E botei ele para dormir, dei um comprimido, o tio velho nasceu bem melhor. Ele levou ele para o SAMU, SAMU não, Sandu, Sandu, SAMU. É um posto que tem lá, né? Levou para lá, consultou e ele foi para casa. Pronto, ficou meu melhor amigo, Manoel Francisco, o pai dele. Pronto, ficou meu melhor amigo. Aí Francisco, você está assim comigo, a filha Maria, a mesma coisa, queria uma casa dessa. Aí, toda semana ele sempre vinha. Quando chegava lá em casa, cadê o Chico? Ainda não chegou, não. Não acredito que Chico está no jogo. Chico não tem jeito, não, não sei o quê. Sabe, sempre punindo a minha parte. Aí pronto, aí quando foi depois a família... Eu vim conhecer os irmãos dele agora. Agora chegaram, estavam tudo fora, né? Que na época era tudo pequeno. Agora foi que mandaram procurar saber se ele era vivo. Aí... Focalizar o telefone da gente e agora nessa viagem minha fui para lá conhecer eles. E lá conheci os dois. Meu filho, um é Amaro. É Amaro, parece. E o outro eu nem sei como, que até depois eu mandei lembrança para ele. Até o irmão, que eu nem sei como é o nome dele. Esse irmão dele eu não conheci. Em Caruaru, quando, pronto, nesse período ele voltou, quando nasceu meu primeiro menino, o segundo nasceu, ele fez um acordo com a patroa.
a dona da funerária, dona Dourinha, Dourinha Batista Reis. Ele fez um acordo com ela, que até naquele dia ele pagou o aluguel, mas ele tinha dois filhos. Se ela não entrasse em acordo com ele para ele comprar, a gente comprar uma casa, um quarto, alguma coisa, a gente iria estar na justiça. Aí entraram em acordo, aí foi tempo que a gente comprou, comprei uma meia água bem grande, toda arrumada, e a gente foi morar nessa meia água. Aí já tinha Cici e Isabel. Cici e Isabel nasceram em casa. É a mesma coisa do hospital. Elas são muito carinhosas. Aquelas parteiras são muito carinhosas. Ele nasceu logo, eu tive meus oito filhos, assim. Da maternidade, se não fosse logo, nascia do caminho. Essa é a Célia. Você conhece a Célia, não é o outro, né, que saiu. A Célia. A Célia, quando a transição daqui foi, chegou em casa, eu fui. Mas o dia já senti nas dores, mas lavei roupa, dei banho, menina, arrumei todo mundo que foi dar, arrumei a mala. Quando eu cheguei na maternidade, eu estava lavando lá, me nasceu dentro da escuma de sabão. Todos oito foram assim. Cícero, Isabel, Marisa, Mônica, Maria da Paz. Não, todos foram super normal. Nasceu aqui esse, o dono da funerária, o Carlos. O Carlos nasceu aqui porque quando eu cheguei aqui, eu quis engravidar para mandar operar, que lá não fazia. É tudo. Arapiraca é muito boa. Arapiraca foi a nossa vida, foi nosso teto. Arapiraca é muito boa, eu amo Arapiraca. Agora sim, nasci, amo Arapiraca, mas que eu não esqueço da minha terra, né? É. No mês passado fui para lá, matei toda a saudade. Mas quando foi um dia, chegou um dia, 1º de dezembro de 74, chegou o empresário daqui, o Lula, né? E eu abri uma funerária e alguém informou e ele foi. Ele focalizou o Francisco, ele chegou em casa dizendo a mim, olha, apareceu um homem de Arapiraca. Ele falou, fica aí sim, em Alagoas. Falei, tá bom. Digo, tá bom, ele disse, eu vou viajar amanhã. Eu digo, amanhã, sim. Eu vou abrir uma funerária lá. Tá bom. Logo era assim, se ele dissesse uma coisa, tanto eu como ele, a gente concordava. Aí, tá bom. Pronto, ajeitei minha mala. Ajeitei a mala dele, igual agora das notícias. Naquela época não tinha telefone, não tinha nada, né? A gente ia para outra, quase outra cidade, para poder focalizar um orelhão. Aí, pronto, foi com edição de casa, 1º de dezembro, véspera de Natal, ele chegou em casa. Quando chegou em casa, foi direto para o velório de um irmão dele. A gente nem comemoramos Natal quando ele chegou. Aí pronto, veio dizer que estava tudo sério e estava dando sério e a funerária já estava funcionando, tudo bem. Aí passou anos, aí voltou. Aí ele ficou 4 anos aqui, não, 3 anos. Ele veio em 64 e 67 eu vim. Ele mandava, tinha uma, esse pessoal aí da casa das louças, a Nitinha. Nitinha de lá. Aí Nitinha vinha. Eu sabia onde a tia morava, dera o endereço, aí a gente ia. Eu mandava bilhete por ela e ele mandava para mim por com a dinheiro. Qualquer coisa era com a Nitinha que levava. Ou Nitinha ou o esposo dela, alguém daí. Levava. Depois a gente conheceu o seu Milton, foi que trouxe a gente. Eu não, ele conheceu, né? Aí seu Milton levava também qualquer coisa, a notícia. Assim, aí ficou apaixonado por Arapiraca. Ele disse, lá é muito bom. Lá é muito bom. Lá tem... E a Arapiraca desse tamanho, né? Quando eu cheguei para morar aqui, aí a igreja aí estava rodeada de madeira. Tinha derrubado tudo, estava construindo a igreja. Era o cemitério. Ainda tinha, ainda via ainda as covinhas em pé lá de lado. Pronto, a gente veio. Aí quando ele disse, ele é tão bom. É muito bom. Tem muito dinheiro, terra de dinheiro, porque aqui na época do fumo era muito dinheiro, né? O dinheiro rolava, né? Eu fumo a feira e era muito assim, que bom daqui era a feira, naquele era um feirão da Nida, né? Mas ele nunca convidou, eu fui quem disse, olha, tá com esse tempo que tá lá, né?
tu pra lá. E eu criei esse menino sozinho, meu filho. Teu filho fez 13 anos, criado sem pai. Pode arrumar um lugar lá, se você dá fé, eu chego com todo mundo. Ele olhou pra mim. E tu vai ver que tu se meia doida. Diga, ah, meu filho, tu já sabe da história. E aí? Aí pronto, aí ele nem esperou, ligeirinho chamou, combinou com o seu Milton. Disse, olha, seu Milton, eu queria que você arrumasse uma vaga para trazer a meninada para cá. Aí seu Milton, muito bem, Chico, muito bem, tua mulher é doida, mas tem juízo. O meu filho, o seu Milton só foi encostar o caminhão, que era o dono do caminhão, o caminhão cheio de cerâmica. Aí disse, olhe. Aí mandou dizer a mim, só diga a ela que quando for 4 horas da manhã eu tô lá. Mas 3 horas eu já tava com tudo na porta. Tudo era o berço dos meninos, a cama dos meninos, o berço, cama, as coisas dos meninos, as camas da gente também, pouca coisa. Só mais roupa. Só sei que e trabalhei e fiz bolo, fiz salgadinho, fiz um monte de coisa, enchi a vasilha, joguei os meninos em cima do caminhão sem avisar ninguém. Quando passava uma senhora, ninguém sabia nada. Fechei a chave da porta, joguei debaixo da porta da minha comadre, que ia ficar tomando conta da casa, e viemos embora. Nós saímos lá 4 da manhã, cheguei umas 10 da noite, no dia 19 de março de 77. Eu não esqueço data nenhuma. Olha, se você perguntar a data dos meninos, o dia que nasceu, eu sei de tudo. Sei lá, foi 4 da manhã, seu muito encoxou de madrugada, os meninos estavam dormindo. Foi pra vocês pegando os meninos assim, botando os colchões em cima da serra, botando os meninos em cima, tudo dormindo. Que era pra pegar o sol mais frio, né? Aí a gente vinha, mas quando chegou em Palmeira dos Índios, seu menino foi descarregar. Aí dessa meninada todinha, não tem um açude, uma barragem, pronto. Na beira daquela barragem deixou a gente. Aí assim, tinha um barzinho lá, o Francisco levou ele, a gente levou todo mundo. Dei banho lá nos meninos, na meninada. Porque a mais velha tinha 13 anos e a mais velha tinha um ano e pouco. Ó, 7. Aí chega lá e aí pronto, a Francisca entrou assim, comprou o lanche para todo mundo e ninguém chorou, ninguém aperreou. Sabe o que é aquela viagem que você diz assim, parecia um sonho? Ó, ninguém aperreou. O que eu botei em cima do caminhão, eles comeram tudo, né? Comeram e jogaram a vazia no mato. E a gente toca a viagem. Quando chegou em Palmeiras, seu Milton parou e saiu, deixou a gente e foi embora. Quando ele voltou era tarde. Naquela época não existia estrada por aqui, né? Era a estrada só existia por Taquarana. Não era, a estrada não existia estrada por aqui, não era por Taquarana. A gente chegamos em Taquarana, seu Milton ainda deu uma parada lá. No centro, quando a gente chega aqui, era umas 9 horas da noite. Meu marido, quando a gente abriu a funerária, né? Porque assim, a história da nossa funerária foi muita história, viu? Muito ruim na época. Porque ninguém aceitava a gente aqui, na funerária. Foi denúncia para todo lado, foi carta para o presidente. A gente chegamos em casa, chegamos lá, tinha tanto material de construção dentro de casa, estava daquele jeito. Que tinham feito uma tinham rebocado lá e feito, tirado umas paredes e do jeito que tiraram, deixaram. Mas mesmo assim, a gente passou, ajeitei lá e o quarto, que era o principal, os dois quartos, para a meninada. Aí ele entrou logo, ele foi arrumando as camas e botando os bebês para dormir. E a sorte que ainda trouxe alguma coisa, né? Porque estava tudo fechado, nós não conhecia nada. A padaria bem em frente, a gente sabia que tinha padaria. Só sei que ainda ajeitemos algumas para as crianças. E as crianças foi todo mundo cansado, dormiram a noite e todo no outro dia, foi outro dia. Na Pereira Magalhães, não tem cacimbas. Era uma casinha estreitinha, que essa aqui dá 3. Para dormir tinha que deixar a porta da frente aberta para aguentar quem vinha do colégio, daquela rua Lúcio Roberto, né? É o nome do colégio. Que vinha descendo lá de cima das cacimbas, descia e passava dentro de casa, porque não tinha onde a água passar, tinha que passar dentro de casa. Foi alugada, pouco tempo. A casa de lá. A casa de lá, quando foi, com poucos dias, eu falei, ah, essa casa não vai dar certo. A casa mole, acho muito cheia de baratas, rato, tudo que era de coisa, que atrás tinha um sítio grande, muito boi, muita coisa. Os bois saíam, carregavam as coisas, pano até do varal. Nem tinha segurança na frente, nem atrás.
Aí ele falou assim, ah, dê uma voltinha para você procurar uma casa. Aí eu saí em busca da casa. Eu em busca da casa, quando eu cheguei numa casa, tinha uma casinha fechada, eu fui lá, perguntei, é para alugar? Se é para alugar, tinha para cadê aluguel, né? Se o senhor quer dono, você é assim. Disse, olha, quanto que é o aluguel? O senhor quer me mostrar? Ele olhou para mim e disse, eu só alugo pessoas que não têm filho. Eu olhei, ah, então não vai dar para mim, não. Aí ele falou, por quê? Você já tem filho, é? Eu disse, tenho 7. Ah, deixa de mentir. Aí tá bom. Voltei para que olha. Eu falei, vai te embora procurar a casa, porque eu procuro, digo até para eu mentir. Ele disse que não quer filho. Quando eu tenho filho, ele diz que é mentira, vai te embora. Aí não fui mais atrás da casa. Aí disse, então encontrou uma. E ali tem uma, mas o homem disse que só alugava se não tivesse filho. Eu disse a ele que tinha 7. E ele disse que era minha, que era mentira minha. Mas eu tinha os 7, né? Aí pra lá, não aluguei. Aí um senhor que morava vizinho, que ele era até um eletricista, morreu de um choque. Logo, logo, assim que a gente... Aí ele disse, ô Chico, lá em cima tenho... Eu sempre trabalhei, sou eletricista, lá em cima tem uma casa, na Maurício Pereira. Aí ele falou, ô Zé, arruma pra mim. Aí ele disse, aí foi olhar. Pegou o carro e foi olhar, o carro da Funai foi lá, já arrumei a casa. Que tinha um senhorzinho que morava na casa e acharam o senhorzinho morto. Aí ninguém queria alugar a casa. Porque disse que esse senhorzinho morto. Aí tinha acabado de tirar o senhorzinho de casa, eu cheguei lá, lavei a casa. Aí ele disse, pessoal, tu tá aí morando nessa casa, acharam um homem morto. Tá, pô, até assim, um homem vivo, não fazia perigo, mas um morto. Lá em cima, não tem, já para chegar na pista, a oitava travessa das... Oitava travessa, parece. Lá em cima, já para chegar no Cabo Sebastião. Sabe onde era o bar do Cabo Sebastião? Pronto, não tem aquele negócio do Bolsa Família? Pronto, naquela esquina do Bolsa Família, desse lado aqui, a segunda casa, a segunda rua. Ah, ainda hoje eu tenho um vizinho lá, vivo. Era João Satilo, Dona Dora, duas Dora, tinha uma Dora do outro, Dora do outro. Tem a Seu Pedro, que mora na esquina. A rua era curtinha, tinha muita gente. Geraldo policial. Tinha Seu Zé Salu. Seu Zé Salu era meu vizinho, que ele vendia feijão na feira. Então, era uma vizinhança bem gostosa. Era tudo no barro, não tinha nada calçado, tudo no barro. Atravessando ali, onde eu já aqueles conjuntos, pronto, com quem vem do posto, atravessando dali para lá, já era curral de fumo. O pessoal plantava feijão lá, tinha que comprar feijão, mas era sair com daqui ali e apanhar feijão na chácara do vizinho. Tinha muito, aí eu estralei muito. Fui na casa do homem e que tinha fumo, né? E disse a ele, olha, leva uma carrada de fumo para mim amanhã. E ele trouxe uma 100 quilos, seu João Satilo. 100 quilos, todo dia tirava 100 quilos de fumo. A turma do menino estudar chegava. Uns ficavam de manhã instalando, quando os outros chegavam, ia juntar. Quando ele chegava às 5 horas, estava fumo todo pronto. Poxa, eu nunca vi tão rapaz aprendendo. Quando ele disse assim, eu disse, ah, já sei. Tudo em casa instalando fumo. Tudo, não tinha essa história não, de ir para casa do vizinho, não. E era santagem, viu? Se estiver com preguiça, não vai ganhar nada. Fim de semana, eu dividi o dinheiro com todo mundo, e ia chupar picolé, ia pro cinema. Eu era aquele tipo de mãe, prendia, mas nas horas certas ia para onde mano precisava. Meu esposo, eu nunca via nem ele em casa. Ele dormia aí, só via ele de mês em mês. Porque eu nunca vi morrer tanta gente e o patrão não deixava dormir em casa. Então a gente morando aqui, ele não vinha dormir em casa? E aquele era diferente? Ele fazia tudo. Ele nasceu. Ele nasceu para quê? Ele nasceu, ele fazia tudo, ele fazia muito perfeito. Ele conquistava as pessoas, ele fazia caixão de todos os tamanhos. Até depois que a gente abriu para a gente mesmo, ele fazia uns toques de caixão só para doar. Mas ele botava os meninos, Ciso, Crove, Craudo, todo mundo pequeno, e as meninas ajudavam, os meninos faziam a madeira e as meninas forravam. Todo mundo, esse toque de caixão aqui é da prefeitura, para doar.
Porque quando a prefeitura dava, pagava tudo bem. Quando não pagava, não tinha problema. Ele dizia, olha, um caixão nunca foi cara a ninguém, um pedaço de madeira. É, a gente tinha contrato. A prefeitura foi um contrato, né? A gente trabalhava com muita funerária, muita prefeitura. Ah, a gente estudou muito. Como era que a gente fazia? Porque quando eu toquei no assunto, o negócio foi parar na delegacia. Os vizinhos não aceitavam, porque era defunto. Mas na cabeça das pessoas, para você ter ideia, a gente não podia encostar o caixão aqui numa parede, que era para não atingir a dona da casa. A mãe de Jabo era uma. Não era para encostar na parede dela de jeito nenhum. E assim, é como eu comecei a dizer, assim, mandaram carta até para o presidente. Chegou carta aqui. Entendeu? O presidente procurando saber de mim, de todo mundo. Eu acho que ela mexeu. Não só foi ela não, todos. Procurando saber. Mas às vezes não é medo de não, às vezes é. Eu nem sei o que é. Mas para mim, fui tirar o documento da casa na delegacia, mandar para eles, que o prédio era meu. Briguei com todo mundo também, entendeu? Ah, eu já tinha mudado, eu já tinha morei lá. Depois eu passei uns 3 meses aqui nessa rua, quando eu com. 40 dias, o bebê, 40 dias nascido de resguardo, eu vim morar nessa rua aqui. E essa casa aqui era uma casa fechada, estava uma casa fechada há 5 anos. Eu acho que vocês não lembram de Zé Maia. Aí Zé Maia conhecia muito, amigo de Francis, conhecido de Francis, aí falou, é assim. Aí Francis passou e disse, ô Zé, aquela casa fechada ali é tua. Ele disse, é, faz 5 anos que minha mãe faleceu, eu nunca mais abri a porta. Olha, o matar dessa grossura dentro. Nem entrava nem saía. Aí Francisco disse, ele disse, tu quer ir pra morar? Se tu quiser, pode limpar ela e tu vai morar. Aí depois a gente achou o aluguel. E Francisco chegou em casa, quando ela me entregou, parecia que eu vou fazer com essa revista. Se eu não conheço ninguém. Ah. Aí fui no baiano aí. Passei no banco, fui comprar ele um espelho. Você lembra de baiano da Saria Baiana? Passei baiano. Fui encomendar um espelho a ele, ele já me comprou. Aí como ele já conhecia a Francisca, que foi a vizinha, né? Ele comprou, eu comprei o espelho e ele já me comprou o produto. Quando foi no dia, eu trouxe aí para ir, vendia com a Donete, vendia de onde, vendia a luz, vendia o pessoal da rua toda. Eu só sei que quando fui. No fim do mês, eu tinha vendido mais do que a dona. Aí fui lá, fiz a conta mais ela. E nesse período, mais para uns 3 ou 4 meses, soube que minha mãe estava doente. Tinha tido um derrame e estava no hospital em Bezerros. Eu não tive dúvida. Nem avisei a Francisca. Fui embora. A Francisca disse, tu não tem juízo, não. Por menino de Goiás, diga a seu pai que minha mãe está doente e eu vou lá. Fui embora. Passei, antes eu fui na casa de Ramundo, passei lá de Israel. Eu recebi agora uma notícia que minha mãe está doente, está no hospital em Bezerros. Eu recebi o dinheiro, eu estou com ele aqui, tu me empresta ele. Ela disse, empresta. Quando eu voltar, a gente acerta a conta. Fui me embora com o dinheiro da mulher. Cheguei lá, comprei todo de confecção. Virei sacoleira. Virei sacoleira. Quando eu cheguei, comprei, peguei o dinheiro, deixei lá, minha mãe estava bem, já estava na casa da minha irmã, já tinha saído do hospital. E eu vi, quando eu passei, aí peguei o dinheiro da mulher, pronto, eu vou descer. Quando eu passei na rua do Cafundó, em Caruaru, tanta coisa de criança bonitinha, tanta peça, tanta coisa boa. Peguei o dinheiro da mulher e entreguei tudo, é calça, blusão, calça jeans, que estava entrando na moda. Empreguei o dinheiro da mulher toda. Era calça jeans, essas camisas polo, estava na moda, que eu trouxe bem uma dúzia. E roupinha de bebê. Eu cheguei muito na roupinha do bebê. Comprei tudo de confecção. Quando eu entrei que até ainda hoje eu conto as meninas ficam morrendo de rir. Eu fui pegar a caminhoneta e os fiscal tudo assim, né? Tudo assim no ponto, né? Que é para pegar a mercadoria, né? Aí o fiscal bateu no meu ombro. Para onde vai? Interessa, por acaso. Aí o fiscal olhou para o outro e voltou. Aí eu voltei, peguei a outra sacola, o outro pacote, e
seguia, aí lá veio um outro. É para vender. Eu olhei para ele, será que ninguém pode comprar nada com esse pessoal me seguindo? Olha, quando eu entrei na caminhoneta, estava todo mundo morrendo de rir. Olhava todo mundo, e eu não entendi o porquê, né? Todo mundo. Aí a mulher disse, e você? Aí tinha um senhor sentado, disse, senhora, porque você viu que foi que está? Esse já é fiscal. Eu disse, vixe, já é fiscal, é. Ele disse, a senhora não entendia nada, eu não entendi nada, vim embora. Quando eu cheguei aqui, com essa mercadoria, sem ter a quem vender, meu marido sem deixar eu sair. Aí as meninas estudavam, né? Eu digo, olha, pega essa mercadoria, vai e começa dela, viu? Oferece, só sei que um avisou na churrascaria da minha amiga, que era amiga das minhas meninas. Aí existia pão quente que estava no ágio. Aí as meninas iam com papo, aí só sei que juntou-se o menino da pão quente. Essa freguesia, minha filha, quando foi com 8 dias, não tinha nada, vendi tudo. Era assim, vendia para 3 pagamentos, né? Recebia o adiantado, a entrada e aí tudo. Aí quando foi um dia, aí pronto, eu vendendo com fé que só ele brigando, mandava um menino doente atrás de mim, o meu menino, que quando entrava no ônibus já enjoava. Mas tinha que mais, meu Deus do céu, esse menino. Mas tudo bem, fica aqui, Crovo. Crovo ia de manhã e voltava. Vendi, quando eu cheguei, saí com uma sacola de roupa, fui lá para Bendigo. Lá onde o Santa Edivígio, né? Aí eu cheguei lá, Bendigo disse, olha, aí fui vender confecção a Luísa, a esposa dele. Aí disse, eita, olha Isabel, estou lotinhando aqui, eu disse, vou comprar 2 terrenos. Comprei os 2 terrenos. Cheguei em casa, meu marido, eu comprei 2 terrenos, tu só é doido, que porta é nós? Lá do Bendigo. E um é meu, outro é seu, viu? É pagar seu terreno. E comecei a pagar o terreno. Aí nesse período, quando eu estava terminando de pagar o terreno, Zé Maia vai e diz, Chico, estou precisando da casa. Foi o que eu fiz? Fui lá, vendi os terrenos e comprei a casa. Aí Francisco disse, e agora? Ele disse, agora eu vou falar com o Bendigo. E nessas alturas eu não tinha ninguém que afiançasse para abrir uma conta no Bradesco, né? Que o Bradesco estava no ágio. Telefonei para meu irmão, que morava em Araripina. Ele ligou, Domingos, tu tem conta no Bradesco? Tem. Eu disse, olha, eu queria abrir uma conta, mas não tenho. Ele disse, eu vou aí. Foi esse que eu salvei ele, esse do caso. Ah, meu irmão veio. Fomos no Bradesco, abriu minha conta. Ah, meu filho, só deu. E meu marido doido, que ele não sabia que fizesse. Ele não fazia que fizesse. Aí eu disse, todo mês viajava e fui juntando. Quando surgiu a história que era para vender, Zé Maia chegou aí de manhã, Chico lhe deu 60 dias. Qual foi nosso acordo? Não foi esse? 60 dias, e a casa é 1 milhão. Francisco chegou e disse, ah, ele disse que é 1 milhão, e agora? Ele disse, agora a gente vai se virar. Ele disse, tu só é doido, né? Tu acha que vai se virar como? Ele disse, se virar como? Vou vender os terrenos. Ele disse, tu acha que é quem vendeu? Eu vou falar com o Bendigo agora, meu filho. Peguei a sacola para casa do Bendigo. Cheguei lá, fez o Bendigo, compro. Compro todos os dois. Que é onde é a igreja hoje. Não tem a igreja? Ah, você não conhece não, né? O Santa Edivígio. Tem a igreja e assim, que até eu comprei, que disse que ia ter um colégio, que de fato tem um colégio. Eu disse, ah, isso aqui vai ser um colégio. Eu comprei vizinho para abrir uma lanchonete. Eu disse, se não der certo uma coisa, eu vou comprar uma lanchonete. Aí vendi os terrenos. Aí antes de ir lá, ele botou o preço, eu voltei que cheguei. Ele disse, olha, o Zé Maia disse, botou o corretor, né? Aí o corretor disse, olha, senhor Chico, eu vou ajeitar. Ele vai, vou ver se ele faz 1 milhão. Ele está pedindo mais, mas tá bom, ajeite. Aí quando ajeitou, aí voltou. Aí voltou, Chico, vai ser 1 milhão. Aí voltei lá, fechei o negócio com o Bendigo. Aí quando chegou aqui, a gente, eu digo, e agora? Os terrenos só deu. Com tudo, quando eu juntei tudo, o que eu tinha no banco, tudo, só fiquei meio com o restinho de confecção.
Diga agora. Deu 700. Ah, diga, e agora, Francisco, e agora? Diga, agora eu vou me virar, agora eu vou atrás de Antônio Iatu. Quero ver se ele emprestava dinheiro a juro. Aí ele chegou e disse, cheguei assim, que ele morava aqui na casa da vizinha, disse, seu Antônio. Ele sempre estava aqui, seu Antônio, vem aqui, por favor. Ele entrou, eu disse, olha, eu estou precisando de, que não era 300 mil, né? Que era 1 milhão, quer dizer que 300 mil. Ele disse, mas quem vai pagar esse dinheiro é nesse neguinho não, não? Eu disse, é nós dois, né? Ele disse, olha, me empresta. 50 era para eu pagar com ele, era para pagar 50 mil. Eu pedi, peguei com ele pagar 50 mil por mês, né? Eu fiquei devendo o homem. O Zé Maia. Aí pronto, aí quando fiz negócio com ele, fui no banco, tirei o dinheiro, paguei a Zé Maia, fiz acordo com o Antônio de Atu. Ele disse, olha, 6 meses para me pagar os 300 mil. Aí pronto, aí fiquei pagando todo mês. Ele disse, olha, se passar um dia, vai pagar juros. Quem vai pagar juros não é Chico, não, é você, tá bom. Aí antes eu já chegava lá pagar. Quando terminei, comprei um litro de uísque, dei a ele. Pronto, morreu sendo meu neto. Quando foi depois, ele trouxe o filho dele para trabalhar com a gente. Mas o filho dele não aguentou, não. Só deu uma viagem para Maceió, voltou acabando de morrer. A gente voltei a trabalhar, né? Continuando vendendo confecção e ele sem deixar viajar e sem deixar fazer. Deixava as meninas e continua vendendo confecção e comprando material. Juntando dinheiro para comprar material. Aí quando foi um dia, ele jogava muito. Quando foi um dia, ele fez uma quadra, não foi, Mônica? Ele fez uma quadra. E nessa quadra, ele ganhou, deu para comprar 15 milhas de tijolos. A casa estava levantada, né? Com 15 milhas, né? Nós tomamos esse material todo lá para dizer os meninos. Então lá atrás, todo, em 2 dias, nós botamos 15 milhas para dentro. Agora a gente vai se rebolar para comprar o cimento. Aí pronto, a gente vai trabalhando, também se juntamos e pagando ainda. Só sei que a gente. Foi depois quando a gente juntou o dinheiro certinho, fomos juntando um tiquinho daqui, um tiquinho daquilo, vamos cavar os alicerces. E ia para fazer a casa morando dentro da casa. Fiz a casa morando dentro da casa. Fiquei lá atrás e nós podemos cavar. Derrubaram tudo e a gente ficou lá atrás. Essa casa de Zé Maia estava fechada, né? A gente pediu a ele. Era de Zé Maia. Eu pedi a ele, ele abriu um portão e a gente ficou, botei umas coisas lá e só dormia lá. E no outro dia, cozinhava no quintal mesmo da gente. Assim foi. Como a gente já estava dentro da casa, a gente foi terminando e já botando as. Não queria vender os de fora, que é isso, porque ninguém queria mandar o caixão, né? Porque era proibido. Quando a primeira mercadoria que a gente comprou, compramos no Rio e a mercadoria foi para Penedo. Quando foi depois, eu fui para. Veio aqui um representante de Gravatá. Ele não veio, ele ia passando e eu chamei. Né, que eu sabia que ele estava na outra funerária, né? E eu fui, chamei e ele veio e fez o pedido. Eu dei o cheque e ele mandou para trás. Quando foi com uns 15 dias, um mês, ele chegou com o cheque. Aí disse, eu vim entregar o cheque à senhora aqui, seu Alfredo, mandou dizer que tem mercadoria para a senhora, não. Digo, olha, diga para ele. Que ele tivesse mandado, era bom, mas é que ele mandou melhor, porque ele não vai vender, vai ver todo que vai vender. Agora, fechar aqui, eu não fecho. Eu vou para São Paulo, cada um tem um cachorro na cabeça, mas não fecha. Não queria ter a concorrência. Aí, quando foi um belo dia, Fernando, que tinha uma funerária na Rua do Sol, aí descobriu. A gente não falou, mas ele descobriu por que era que não chegava mercadoria aqui. Aí chegou lá um gaúcho, né? O gaúcho vinha aqui, mas disse, chega, eu não posso te vender.
Porque se eu vender a você, eu pego a outra freguesia. A Santagem, né? E pronto, aí Fernando chegou, ele chegou lá e falando, disse, tu vendeu o cachorro a Chico? Ele disse, não. Aí contou a história, né? Ele disse, você volta lá, ou se você quiser uma carrada de caixão, você pode vender ele que eu pago. Vá-se embora, entrega ele. Aí pronto, daí a pouco chegou o menino aqui. Aí a gente comprou muita coisa, compramos muita coisa, porque a gente tinha o dinheiro e não tinha. Fazia pendeira, mas a galera não chegava. Nós não fazia de pano? De pano, nós pegávamos madeira, nós já tínhamos a máquina, né? Nós tínhamos máquina, aí serra as madeirinhas todinhas, que era como ele começou, e forra o caixãozinho e forra com tecido. Por cima, embaixo bota um papelãozinho e forra também, grandes e pequenos. A gente fez muito, porque quando nós, em Pernambuco, logo no começo, era assim. Eu fiz o modelo e eu cortei, eu fazia, eu ensinei a quem não sabia. Fazia na mão, fazia no escuro, contanto que fizesse, até colado ali. De madrugada, podia chegar 3, 4 horas, a hora que fosse. De madrugada chegava muita gente. E não só era daqui não, de Batalha, de toda a região. Aqui tinha o hospital, né, de Talvani. Passava aqui, encostava aqui e não saía sem a mercadoria não, levava a mercadoria. Aí quando chegava, vamos fazer. Oi, meu pai morreu, meu pai gostava de uns caçolão grande. Vamos fazer. De que também a senhora quer qualquer? Ia para a máquina, fazia tudinho, apanhava, ficou bonitinho. Ah, que eu queria um manto grande, que é meu pai, fazer o manto agora. Bico, tem que bater. Eu tô fazendo, morreu, tem que ter bico. A pessoa bota uma corda tão pequena, não, porque cara, a gente bota um bico. Aí botava aqueles bicos, botava um negócio, vixe, todo mundo satisfeito. Quando da fé chegava 3, 4, que morreu no setor, já mandava para cá. O plano funerário foi fundado daqui. Eu tenho até ali o jornal, que meu menino deu entrevista, Craudo. Aí, em lugar de estar o nome de Craudo, botaram o Craudo e botaram a foto. Não, botaram o Crove e botaram a foto de Craudo. Aí eu falei, olha, esse aqui, o jornal está guardado, acho que eles nem notaram. Olha, Mônica. A foto de Cláudio em cima e o nome de Cláudio embaixo. Porque geralmente a gente, trabalhando com pessoas de fora, né, os viajantes que vinham do Rio, de São Paulo, de tudo, né? Então eles trouxeram, disse, olha, lá estou usando muito o Cláudio. Eles tudo pivete, olha, está usando muito. Esse plano, você faz o plano e fica vendendo e as pessoas só vêm procurar quando morrem. Você faz um carnezinho e assim a gente fez. Teve um senhor que já fazia anos que tinha feito. E quando foi depois, chegou o senhorzinho aí, bem velhinho, aí disse, chegou aqui, entrou, eu ofereci água, ele tomou uma aguinha, sentou aí e disse, olha, eu vim aqui porque eu fiz um plano muito, eu era muito jovem, eu fiz um plano e o pessoal lá estão dizendo que eu não tenho direito, porque faz muito tempo. Aí eu disse, como é o nome do senhor? Se o nome é não sei, fui lá procurar, não, o nome do senhor está aqui, o senhor não morreu não, o senhor está vivo, né? Estou. Após o senhor passar 100 anos, tá aqui, ó. Quando o senhor chegar, na época não dava dinheiro na roupa não, agora você vai ter dinheiro na roupa toda, porque o senhor não morreu logo. Aí ele se quebrou, disse, o senhor, na época você saiu do caixão, né? Eu digo, agora, quando o senhor morrer, o senhor vai ter dinheiro na roupa, os calçados, a roupa, a meia, toda a botada pronta. Então ele ficou com meu amigo, muitos anos foi que ele faleceu. Porque aqui era o seguinte, se ficasse pequeno, vinha trocar. Não deu, ia, não dá porque sob medida, né? Sob medida. O caixão, quando as pessoas muito forte, a gente fazia grande. E quando não dá, então mede, né? Porque precisa da pessoa dentro. Mede aqui os ombros, a altura e vê se dá ou não. O caixão que eu vi em pé foi do meu padre Cícero, né? O meu padre Cícero botaram em pé porque o que deitou, o pessoal carregaram. Arrancaram os pedaços e levaram. Para mim, eu não tenho assim um canto certo. Eu não sou assim, logo uma, eu sou dos lados. Eu sou evangélica e sou católica. Porque eu tenho irmão que é evangélico. Eu passo mês e mês lá, acho uma maravilha. Que eu já disse a ele, eu só não sou evangélica ainda porque
Eu não tenho a igreja assim, uma igreja séria, ninguém me conhece. Eu já nessa idade ninguém vai querer nem. Tem essa igreja evangélica, tá, eu quando eu cheguei, já existia essa igreja. Eu conheci que é bem pequenininha, tá desse tamanho, eu nunca entrei nela. E quando agora eu chego lá dizendo que você é evangélica, ninguém vai acreditar. Eu conheci Frei Damião em Caruaru. Acho que Frei Damião, acho que a maior parte da minha vida foi Frei Damião. Eu morava perto, eu morava no lugar mais alto, quando ele chegava, na hora que ele chegava eu via, levantava de manhãzinha e via. Até Frei Damião chegou. Aí eu dizia a Francisco, fica dormindo aí mais muito, eu vou para a posição agora de manhã. Aí já descia, já encontrava com a posição que ele vinha para a minha rua. Então a gente já ficava, todas as noites a gente ia, todas as noites, todas as 5 horas da manhã a gente ia caminhando de Frei Damião. Quando ele estava doente, a gente ia levar água de coco, que tinha o seu Nildo, que fazia serviço de eletricista lá no convento. Eu falei, de mão, eu seu meio doentinho. Vou levar água de coco para ele, eu também vou, porque ela estava tão pequenininha que eu ia de lá. Eu tenho 22 viagens. E parei de ir porque os fretantes morreram, as pessoas que fretavam os ônibus. Era Dona Maria. E a última que eu estava aí, né? Como é o nome dela? Que eu esqueci agora. Rosa. Rosa faleceu agora em outubro. Que era certo. A gente já estava com a passagem certa, mas quando começou a pandemia, ela devolveu o dinheiro para Juazeiro. A gente ia para Juazeiro. A gente passava. Juazeiro, ia para o Juazeiro, do Juazeiro ia para o Crato, do Crato ia para as piscinas. Das piscinas ia ser na casa da minha irmã em Araripina. Eu fui formada, me formei muito jovem, em corte e costura, em Caruaru. Na casa do trabalhador em Caruaru. Tudo. Do suco. Eu fazia da roupa das meninas, fazia roupa das escolas, das amiguinhas dela para o São João. Tudo. Esse pessoal que faz vestido de festa, eu não fazia, não. Eu não tinha tempo. Assim, não, fazia para casa e fazia assim. Pronto, essas amigas minhas que eram já minhas clientes, né? Ô, Belvo, dá pra fazer um pijaminha, olha, só que tem esse corte de pano, tu faz uma roupinha pra fulano, e aí eu fazia. Mas esse negócio de festa, era muita criança e muita adolescente, eu não fazia, assim, pra pegar muita não, pegava. Porque eu tinha 8 meninos, pra dar de conta, o marido que já meio dia tinha que ter comida pronta, né? Ah, eu tenho muita boa. Era muito boa a festa. Hoje, né, depois que tiraram daqui, tá lá embaixo, eu nunca mais fui. Mas aqui a gente não perdia uma noite. Eu sempre que meu marido é quem ia com a meninada. Quando era noite, o menino chegava, dava banho, estava para dormir e a gente ia jogar. Gostava de ir para o jogo. Aquele jogo que. Sei lá como é que se dá o nome. Aquele jogo de festa, né? Que você. Bingo. Ah, jogava. Ele era quem. Ainda hoje a gente temos aí muita coisa, rapaz. Tinha uma sorte. Meu marido tem uma sorte, tinha uma sorte com o jogo. Tudo. Ganhava garrafa, bacia, prato, um monte de coisa. Era a festa de Ciali, na Lúcio Roberto, pegava o comércio, tinha uma parte da esquina, da praça, pegando ali ao redor da igreja, descendo aí, tudo tinha brinquedo. Só não tinha na Praça Marques. A minha infância tinha passado. A minha infância, eu andei muito de brinquedo, mas na festa de Agrestinha, de Caruaru, de Boas Novas, mas aqui não. A festa do Alto Cruzeiro eu pouco ia, porque isso ia mesmo para a missa. Era um super amigo da gente, em Cisa de Sá. Mas é porque na época a gente ia tão rápido e vinha tão rápido, e era tanta responsabilidade que não dá para você decorar. Não dá, porque geralmente, quando você chegava em casa, a gente assistia os programas, o que a gente fosse. Não dá pra gente decorar nada, porque chega em casa, era menino chorando, era marido pedindo café, era uma coisa. Você já esquece. Mas enquanto a gente estava lá, era bom. Eu fui em vários lugares. Que esqueço os lugares. Trianon. Trianon. Depois a gente foi também naquele de perto do Bom Conselho, que tinha lá também. Meu filho, eu não ia para canto nenhum, porque o marido era trancado lá que o patrão não soltava. Esse rebanho de menino, sozinho eu não.
A gente participou muito assim, do clube. Porque no clube eu ia com as vizinhas, todo mundo ia ficar todo mundo junto. A gente ia, ele também ia, mas um dia só. Mas os carnavais também, se fosse, mas não dá para assim ficar muito à vontade, não. Entendeu? Terezinha do Ciro, Dona Estela. Hoje ainda existem pessoas aí vivas. Mas minha amiga César também, dessa vez visitar ela. É Terezinha do Ciro. Era a vizinha aqui. Terezinha do Ciro era assim, a minha amiga todas as horas. Vamos pra Caíba, bora. Vamos ser pra onde? Bora, entendeu? Porque ela tinha 8 filhos e eu tinha 8. Aí fazia um bolo, nós ia comer o bolo, não precisava convidar ninguém, né? Ela dizia, olha, assim, aqui, quando eu completo ano e o meu, não precisa ninguém convidar ninguém, porque já tem 20 pessoas. Então, mas o resto é assim, eu nunca fui muito de vizinha, porque eu não tinha tempo. Seu Nivaldo da Bandeirante era um super amigo. Zé Palmeira, seu Nivaldo da Bandeirante. Dona Marieta, mas seu Billy na esquina, que era o fumo, né? A Genaura e seu. E o marido embaixo, que tinha um barzinho. Ah, Pão Quente eram 10. Porque ela me ajudou. Porque ela tinha um monte de criança lá e as meninas davam lá e trouxeram os criados pra mim. É bom, é bom. E só tinha ela, né? Mas é bom o pão dela, eu não sei, desiste, né? Ah, e como fui na Pinguim? A Pinguim ali era toda tarde a gente estava na Pinguim. Eu e a mãe do dono da Pinguim. Nós fazíamos parte do mesmo clube e quando a gente saía de lá, vamos para Pinguim. Aí nós ficávamos na Pinguim o tempo todo, depois nós devia chegar aqui, ela subia para casa dela. É Idade Dourada, clube de Idade Dourada. Eu fui uma das primeiras. Foi Maria Aparecida, foi a fundadora. Maria Aparecida, as primeiras pessoas que foi eu, Zenai, Dona Estela, foram as primeiras fundadoras. Quem eram as outras? Terezinha. E aquele clube, esse clube entrou assim, inventaram aquela menina. Tinha muita gente dessa rua aqui, que não tinha o que fazer, e vamos para o clube, vamos fazer um clube. E nós fez o clube, foi muito bom. Tinha reunião, contava história, né? marcava passeio, fretava ônibus, a gente marcava passeio, a gente pagava nossa mensalidade. Foi muito bom. E assim, e Maria Aparecida. Pronto, que eu tenho até, acho que nessa filmagem que foi a foto que a gente foi para Xingó. Primeira viagem da gente. Ficamos um fim de semana naquele hotel, do outro lado de Xingó. Foi até meu aniversário, aí foi como era dos adversários, meu, de Nina Vital, de Dona Maria do Catório, que a gente tudo e Dona Maria do Catório no mesmo dia. Aí foi uma festa, foi muito bom. Meu marido morreu tão feliz, que eu não sei nem dizer assim de que foi que ele morreu, porque meu marido, ele era um homem doente. Já tinha sido condenado pela medicina há 36 anos. Foi, morreu feliz. Meu esposo, assim, ele tinha em 70, quando ele adoeceu, né? Foi muito triste, ele ficou muito doente, o coração dele inchou. Ele já foi dispensado do trabalho. E começou a tomar remédio, ia para Recife e voltava doente. Me ensinaram um monte de remédio, eu fiz. E teve um remédio que ele melhorou. Ele melhorou bastante. Ficou para ver o que ele estava. Ele era pulmão e um rim. O rim dele atrofiou assim, ficou bem miudinho. E o outro ficou funcionando. E o coração inchou. O coração ficou inchado, que ele ficava. Quando ele fazia assim, ficava gotando sangue. Foi muito difícil. Foi ser a doença de chaga. Mas diz que café cura.
a fecura. Eu e ela dou filha minha, eu curo meu marido, ele tá doente. Meu filho fazia. Porque ele tava doente mesmo. E remédio, me ensinava remédio, me ensinava tudo. Tudo que me ensinava ajudava. Ele dizia, um dia tu vai me dar até vender, pra passar passando como remédio. E assim a gente foi fazendo. E depois me ensinaram o mangará da banana prata, aquele coração, né? E eu comecei a fazer, pego o coração da banana, fica bem picadinho, bota na panela de pressão para cozinhar. Quando cozinha, fica bem cozinhadinho, peneirei na peneira, que não existia liquidificador, né? E que existia na casa do rico, mas do pobre não tinha não. Aí coei todinho, aí botei o açúcar, canela. Açúcar e canela. Aí botei para dar o ponto e todos os dias tomava duas colheres. Uma de manhã e outra à tarde. Aí deu uma melhorada. Ele deu uma melhorada. Ele assim começou a respirar porque ele era muito cansado. Cansado o coração. E quando foi. Porque logo no começo ele foi para o posto. Chegou no posto, era um litro de comprimido assim. Aí quando ele chegou, eu falei, depois ele começou, eu não vou tomar mais isso não. Eu digo, é, não tomo mesmo não, me dê isso que eu vou botar dentro dos gotos. Cheguei lá, botei dentro da fossa e dei descarga. Não queria mais tomar, não sentia nada, não melhorava. Que era, parece que se vazou, né? A pessoa já está morrendo, vai tomar um monte de se vazou. Só sei que a gente lutou. Quando foi um dia, a gente já, uns 10 anos depois, passou aqui um senhor, vendendo caixão aí, né? O senhor disse, ô Chico, ali no caminho de Craíba tem um pezinho de árvore, que é uma florzinha assim branca. Tu tomar o chá, tu vai ver se o coração te vai diminuir. No outro dia eu fui pegar as flores, trouxe as flores, trouxe um balaio de flores. Cheguei aqui, botei para secar, lavei tudo, botei para secar e fiz, e comecei a fazer o chá. E ele melhorou. Ele melhorou 100%. Aí quando foi depois que ele ia fazer os exames no Recife, né, o médico notou que o coração dele tinha voltado quase ao normal. Aí ficou sempre sem fazer muito esforço, né, porque ele já... Aí pronto, é que teve um período que ele teve uma crise muito forte, aí foi pro Macapá-se, ficou no Macapá-se. 3 anos ou 4. Mas você nem notava que ele tinha Macapá, que ele era muito tranquilo. Foi um dia que teve uma crise, eu devia internar em Palmeira, que ele só confiava em Dr. Cícero. Falava assim, qualquer médico aí ele não ia, morria em casa, mas não ia. Agora sério, disse assim, tinha de quando ele nascia o dia triste, dizia, mas vocês com saudade do Dr. Cícero, foi? Ele dizia, dá, a gente vai lá hoje, tá bom, a gente vai lá, tá aí com saudade, né? Chega lá, doutor Cícero, seu paciente está morrendo de saudade do senhor. Doutor Cícero Cavalcante de Palmeira, médico do coração. Ele foi médico dele, ele morreu com o doutor. Quando ele faleceu, vai ser com o doutor Márcio, que é de Palmeira também. Aí pronto, aí a gente foi. Quando foi nesse período que eu internei ele, ele estava bem. Ele estava bem, tão feliz, que eu nunca vi tanta felicidade naquele dia. Um dia de segunda-feira, eu precisava que eu tinha que ficar aqui, né? E tinha que ir no banco, resolver as coisas de banco. Deixei uma das meninas lá, Marisa e o menino, e vim resolver as coisas. Resolvi as coisas todas, tarde eu fui. Cheguei lá e estava numa felicidade só. Eu tomei uma sopa, pensa a sopa. Tu já jantou? Disse, não. Aí perguntou tudo que precisava, não faltou nada ele perguntar. Perguntou pelos bichos, perguntou se tinha pago o trabalhador, perguntou se tinha feito a feira do caseiro, tudo. Eu disse sim, fiz tudo. Se já jantou, eu disse não. Esse mãe tomou uma sopa tão gostosa. Eu disse tá bom. Aí nessas alturas o menino estava. E ele doido que o menino fosse embora. Afadigado que o menino fosse embora, para morrer só mais eu. Quando o menino sair, ele olhou assim, até que fim sóis. Aí eu disse, meu filho, até que fim sóis. Aí fui lá, ajeitei ele na cama,
puxei, que ele estava todo assim, todo de manta, ajeitei o travesseiro, ajeitei ele todo, ajeitei a roupa, puxei e cobri ele. Aí ele ficou deitado assim, conversando comigo, conversando comigo, fez, morreu. O menino tinha saído fora do hospital. Ele estava de alta dizendo o menino que ia comprar uma melancia desse tamanho na feira do Gaci, que era eu e ele em uma feira. Mas tinha dia que a gente ia para R$2 comprar o quê? Um pinto. R$2, batalha, feira grande, não tinha lugar aqui que a gente... Ele dizia, amanhã a gente vai para a feira. Eu digo, bora. 5 horas, jogava a porta, a chave debaixo da porta. E quando o menino se acordava de manhã, eu dizia a menina, olha, amanhã eu vou, nós não sabemos para onde, amanhã vamos sair. Às vezes eu estava no Juazeiro, que eu avisava o menino. Ele disse, já está todo mundo grande, agora que se vire. Vamos embora, bora se embora. Gostava de andar. Mas aqui quase que ele não ia, porque ele era comerciante, né? Ficava aquele pessoal o dia todinho lá em casa, chegavam a fazer pagamento, quase que ele não saía. Eu estava muito atenta, porque quando você convive com uma pessoa que tem problema, quando você olha para aquela pessoa, você já sabe o que é que ele tem. Né? Quando ele botou o macapá, em Maceió, eu estava dormindo no colchão e minha irmã, e ele estava na cama. Tinha botado o macapá e ele estava dormindo. Eu olhei e estava tudo dormindo. Ele se sentiu mal e eu senti que ele estava passando mal. Aí também eu não tive dúvida. Abri a porta do elevador, joguei com cama e tudo. Quando ela desceu, eu cheguei lá embaixo. Ah, doutora, o que foi que aconteceu? O que aconteceu que ele está morrendo? Cuide dele ligeiro. Ela disse, não, ele está bem. Está bem não, pode olhar, ele estava morrendo. Aí correram e massagearam e ele tornou, botaram no UTI, passou quase 15 dias no UTI. Aí ele dizia assim, eu não posso nem morrer, que tu vê. ele dizia assim a mim, que a gente conversava, ele dizia assim, quando nós viajávamos, nós ficávamos assim no canto, passava o dia todo e nós conversando no olho de quarto. Ele disse, olha, se eu morrer, eu estou realizado. Meus filhos tudo grande, minhas filhas tudo casadas, meus netos, homem, hoje eu estou folgado. Só quero, eu queria viajar de avião, mas o doutor Cid disse que não pode, sabe? Pode não, vai viajar só de carro nós dois. Mas ele morreu muito, muito, muito realizado. Ele dizia, olha, tudo que eu queria era que meu filho tivesse formado, meu filho tivesse trabalhando, tivesse cada um dos seus lugares. Era isso que eu queria. Eu sei, agora vou te fazer um pedido. Por favor, você nunca mais você case. Eu dizia, tu acha o quê? Quem de um se livra, quem um descapa, você não vive. Ele faleceu em 60 aí, ou 2003, foi muito. Foi. Ainda hoje ele falta, né? Fazer o quê? Né? Tem que aceitar. Né? Tem que aceitar. É assim. A gente acha que filho não faz companhia de gente, não. Olha, eu tenho 8 filhos, 14 netos e 6 bisnetos. Quantos tem aqui? Nenhum. Não é porque seja ruim, não, é porque é o trabalho, né? Eles criam e a gente não. O bom da gente é isso, você ter sua companheira, tá os dois ali, vamos viajar. E agora que é ruim, quando um gosta de viajar, o outro não gosta, né? Quando eles vamos para tal canto, eles dizem assim, vamos para dentro do fogo, eu já estava lá, bora sim, bora, para ver se queima. Ele tinha medo de tomar de água, para daqui a pouco matar ele do coração. vamos passeio, é. Vamos embora passear. Chegar lá o Tacamarã. Eu falava, olha, eu vou fazer que vou embora quando eu sair. Você dá uma buzinada para ele entrar. No Rio de São Francisco. Ele, ai, que eu não vou não, vou ficar aqui. Então fica, ué, eu vou me embora. E ele, tanta gente aí, eu sozinha aqui. Ele, pobre você, vai ficar sozinho porque quer. Quando fui, pá, que feio que ia ser. Eita, ele correu. Chegou lá assim, sinto, ai, tô morrendo de medo. Digo, homem, deixa de ser. Bobo, rapaz, se morrer, morre nós dois. Ele, tu não tem medo de nada, meu filho, um dia nós vamos morrer, então tem medo pra quê? Ah, tudo, é tudo, tudo, tudo faz falta. Ai, viagem, tudo, tudo. Nós era muito assim. Ele disse assim, me acorda de manhã, vamos pra... Tu vai fazer o quê hoje? Eu digo, nada. E se eu for dizer que vou fazer, tem uma parada que fazer, vou dizer que não tem nada, porque eu não vou fazer nada hoje. Aí vamos pra tal canto. Tinha de que dia, eu fui para Arepina, outro dia fui para Recife. Quando me disse, vamos para Recife mais de manhã. Para chácara, os para chácara, vamos para Recife. Quando fosse, a gente. Nós só não gostávamos muito de Maceió, nem eu nem ele. Porque só ia para Maceió, ainda hoje eu não sou muito Maceió.
porque toda vez só ia para passear com doença. Ai, qual é essa coisa? Qual é? Digo, não tenho lembrança nenhuma de Maceió. Porque era usineira, aquele outro hospital, toda essa história. Maceió, não tenho lembrança de nada. Não, eu amo aqui, agora que eu tenho que comprar um apartamento em Caruaru. Eu já disse a minha, quando eu vender ali um terreno que eu tenho, que um dia Deus vai mostrar que eu venho, que é dinheiro, porque tanto dinheiro que tem, rapaz. Deus vai vender um apartamento que tem, um terreno que tem ali, não, acho que é quem vender, quem compre, né? Mas no dia que eu vender, vou comprar um apartamento em Maceió e um em Caruaru. Não gosto do Recife. Eu gosto de Maceió, eu gosto de Caruaru, eu gosto de João Pessoa, eu gosto de Campina Grande. Porque esse nome, quem casa com bêbado tem que aceitar do jeito que ele é. Eu botei um nome e ele foi lá, botou outro. Porque ela já tinha 4 anos. Desde que ela nasceu, que a gente batizou, eu botei o nome dela de Mônica. Ele vai no cartório, porque minha mãe e os amigos mandaram, ele foi e botou Maria da Paz. Aí não teve mais jeito. Ela já tinha 4 anos. Não teve mais jeito, aí ficou esses dois nomes. E ela dizendo assim que era Maria da Paz e ela aceitou os dois. E a rotina da senhora hoje é o quê? Andar. Quando eu pego no centavo, já fico pensando onde é que eu vou. Nunca vi gostar tanto de caminhar. Caminhar, meu filho, que eu acho que já disse a ela, nós não tem nada que prenda a gente. Eu costumo dizer assim, ela, olha, nós não tem marido nem filho, então se não tem marido nem filho, contou o centavo, deu para viajar, olha. Eu gosto muito de viajar. E eu não gosto de estar em casa mesmo, eu gosto de... A da avó é que seja honesto. Olha, a gente ser honesto tem coisa melhor. Não pegue nada de ninguém, não queira nada de ninguém, não fume droga que acaba com a família. Isso aí é que é triste, viu? É muito triste. No meu, graças a Deus, ninguém bebe. Não bebe, não fuma, não joga. Meus 14 netos, eu não sei, eu nunca vi nenhum bebendo. Um não bebe porque tem medo de ficar com diabetes, outro não bebe porque tem medo de não sei de quê. Graças a Deus. Graças a minha família, é uma família assim, os maridos todos vivem muito bem com a família. Entendeu? Estou aqui sozinha, mas os outros que são casados, as crianças, tudo bem educado, tudo no bom colégio. Agora eu acho que a melhor coisa que a gente faz é ser honesto. Querer nada de ninguém. Porque aquilo, quando a gente tem de ter, Deus dá. E quando a gente pega dos outros, Deus não deu, porque a pessoa roubou, né? Uma maravilha, nem sabia que eu sabia tanto. A Mônica nem sabia da metade. Ai, foi muito bom. Eu tinha chegado com a ressaca daquela. Tinha tomado um banho, estava ali. A Mônica chegou, mãe, sabe quem tá aí? Ricardo Nezinha, oi? Aconteceu alguma coisa. Que eu conheço Ricardo Nezinha desde muito jovem. Foi meus primeiros clientes. Ele chegava aqui com um bilhetinho. Seu Chico, mãe disse que o senhor levasse um caixão. Aí depois voltava ele. Falei assim, eu não levei agora. Não, seu Chico, foi outro que morreu. Então, dele muito, a gente era muito, muito. Até dia que a gente ia para lá, chegava no pezinho de caju, tinha assim, e até o pé meio torto, nós ficávamos lá encostados, a tarde todinha conversando. Foi muito bom aquela época. É, dona Paula era. É, conheci dona Paula desse tamanho, né? Você conheceu não, né? Era pequenininha, conversadeira, fazedeira de amizade. Ela fazia muita caridosa. Ela não era que fazia doação, ela não era vereadora. Problema, mas era quem mandava rapidinho, com o nome dela. Sim, aí o Mônica disse, aí quando eu saí lá, ele estava sentado aqui. Aí nem deu um abraço no outro, nunca mais eu tinha visto ele. Foi, aí ele explicou, aí disse, tá bom. Oxe, acho maravilhoso. É maravilhoso. Eu nem sabia que era tão bom e tão bonito desse jeito.
Porque diz que minhas amigas quase todas já fizeram e eu ainda não tinha participado. Obrigada, um abraço, um beijo, obrigado. Quando der para a gente se encontrar enquanto estamos viva. Vamos marcar um encontro, que é tudo que eu gosto. Marcar encontro, pode ser numa praça, pode ser num barzinho, pode ser numa viagem, contanto que a gente saia de casa. Não aguarda a moto chegar em casa. Ou já disse a moto, você para me pegar, você vai ter que caminhar muito. Porque a gente tem pessoas, eu tenho um amigo, os idosos, que foram jovens, que não conhecem Maceió. Uma pessoa dessa viveu? Com muito obrigado para vocês, muito obrigado, muita saúde para vocês, muita paz e muito obrigada a vocês. Um abraço para todo mundo, para vocês, que vocês sejam muito, muito, muito felizes, tá bom?